Fala de insegurança em Salvador. A violência mudou a rotina dos moradores da localidade do Barro Duro, que estão sem transporte desde o começo da semana. Quem atualiza para a gente esse caso é ela, Lorena Dias, brilhando no telão, sempre com muito talento. Ô Lorena, mais uma vez, bom dia. O transporte, como é que está a situação neste momento aí? Conta para a gente. Pronto, Cazé, mais uma vez bom dia para você, bom dia a todos. A gente está aqui na entrada do Barro Duro, né, que fica aqui bem perto da CEASA. E assim, a informação que eu tenho, que eu posso passar para vocês, foi apurada aqui junto com Raimundo Carvalho, nosso cinegrafista que está fazendo as imagens. A gente está aqui bem na entrada, vou pedir para a Rai mostrar, né, porque a gente viu o momento em que um ônibus, né, o ônibus da Integra, o amarelo, entrou aqui na comunidade. A gente chegou a perguntar para o motorista se a situação estava normalizada e o motorista afirmou que sim. A gente está aguardando o momento, né, que esse ônibus vai retornar, mas já tem pelo menos uns 20 minutos aí que ele entrou e ele ainda não voltou, ou seja, o bairro é grande e sem esse coletivo acaba impactando realmente a rotina da população. Bom dia para a senhora, estou vendo a senhora andando ainda sem ônibus. Pronto, ela prefere não falar. Antes da gente entrar ao vivo, Cazé, eu conversei com alguns moradores que estavam fazendo também esse percurso. Vamos andando aqui, Rai, para mostrar para onde o pessoal está indo, porque tem um ponto de ônibus aqui na frente. A gente conversou com alguns moradores e eles falaram que não tinham visto esse ônibus entrando, não. O único ônibus que faz, que entra aqui nessa região, né, do Barro Duro, Campo Verde, CEASA, aqui no CIA Aeroporto, é o ônibus da linha 1025, estação Surunga Barro Duro, que não estavam entrando no fim de linha, mas como eu disse, a gente viu aí pelo menos um ônibus entrando, ele ainda não saiu, o motorista tinha afirmado pra gente que a situação estava normalizada, mas ainda assim o que a gente observa é a população vindo para essa parte aqui, para esse ponto aqui no CIA Aeroporto, para conseguir o transporte coletivo, né? Essa situação toda que acontece aqui no bairro é por conta da morte de um suposto traficante da região, conhecido como Piolho, que morreu em confronto com a Rondesp na madrugada do dia 18, né, de segunda-feira. Além disso, um aviso teria circulado nas redes sociais informando sobre um suposto toque de recolher aqui na região e impedindo o comércio local de circular e abrir. Ontem à noite, a repórter Elícia Fontinelli, ela esteve aqui no Barro Duro e mostrou que o comércio, ao menos, já tinha voltado a funcionar, já estava funcionando normalmente. Hoje é feriado, talvez tenha alguma alteração nesse sentido. A gente vê uma quantidade menor de pessoas, pedir para a Rai mostrar a movimentação, porque a todo momento tem os moradores, né, que ficam dando a paletada para chegar até esse ponto aqui principal, que é onde passam outras opções de ônibus. Inclusive, Cazé, é uma queixa dos moradores, né, porque esse período que eles ficaram sem o ônibus entrar no final de linha, eles ficaram sem uma única linha, que é a linha Estação Mussurunga Barro Duro, que é a única que entra aqui na comunidade. Ou seja, mesmo numa rotina normal, eles comentam que a dificuldade é grande para conseguir o transporte público, né? Porque somente essa linha, ela não seria suficiente aí para a rotina dos moradores que precisam dar essa paletada diariamente até aqui essa região do Ciro, né, aqui em frente à CEASA, para conseguir outras opções de ônibus. A nossa produção está tentando contato tanto com a Secretaria de Mobilidade quanto com o Sindicato dos Rodoviários, né, para saber se tem alguma atualização nesse sentido com relação ao bairro, se o transporte realmente vai voltar ao normal hoje, mas o que a gente conseguiu apurar aqui no local é que os moradores ainda estão com muita dificuldade com relação ao transporte público, tendo que dar essa paletada, bastante chateados, essa rotina deles, né, de ter que vir aqui até o CIA Aeroporto para conseguir o ônibus. E quando a gente estava aqui na entrada do bairro, a gente viu ao menos um ônibus dessa linha Mussurunga entrar. Segundo o motorista, a situação teria normalizado, mas a gente ainda não viu o ônibus voltar para conseguir confirmar essa informação de que, de fato, ele pegou os moradores aí pelo caminho. Cazé? Ontem foi decretado, não é, Lorena, como você falou, toque de recolher aí, para desespero dos moradores e comerciantes dessa localidade, como você falou, próxima à CEASA. Mais uma vez, uma região de Salvador e também de outros pontos da cidade. Olha aí, tá vendo? A partir de 10 horas da manhã desta terça-feira, tudo fechado. Só abre depois do sepultamento do nosso irmão Piolho.
é Marcos Piori. O corpo dele foi enterrado ontem, não é isso? À tarde. E mais uma vez, moradores aí de uma região de Salvador e também da região metropolitana, do estado do Brasil, sofrendo com essa falta de segurança, não é isso, Lorena? Sofrendo com a falta de transporte, como você falou, é feriado, não se sabe se as lojas iriam abrir ou não abrirão por conta do feriado ou por conta da insegurança, não é isso? Isso mesmo, Cazé. Existe essa dúvida, né, de como é que vai ser a rotina no bairro hoje. Ontem à noite, Lícia esteve aqui, ela já encontrou o comércio funcionando normalmente. Bom dia, eu tô vendo a senhora andar bastante. Ainda tá sem ônibus? Tá, tá. Normalmente aqui entra só o Estação Mussurunga, né? É, só a Estação Mussurunga. E normalmente a senhora pega ele? Pego ele direto. Mas hoje não conseguiu ainda? Hoje não. A gente chegou a ver um ônibus entrando por aí. A senhora chegou a andar quanto tempo, assim? Não chegou a visualizar ônibus nenhum? Não, não, porque tem uns 15 minutos que estou andando. 15 minutos andando? É. Dificuldade grande. Com certeza. É. E hoje vai ter compromisso? Vai ter trabalho? Hoje é feriado? Não, estou indo para a igreja. Está indo para a igreja, né? Vou tentar aqui, né, um agora. Um esforço grande, mas vai conseguir pegar o ônibus aqui. Jesus, não Jesus. Pois é. E a rotina aqui? Essa linha, a Estação Mussurunga, é suficiente para a população? Vocês acham que falta mais ônibus aqui? Falta mais ônibus, falta. Falta muito, entendeu? Mesmo na rotina normal, com o ônibus circulando normalmente, o pessoal estava dizendo que é difícil. É difícil, com certeza, entendeu? Uhum. Tinha aquele Cidade Baixa, tiraram. Uhum. Só ficou agora só a Estação Mussurunga. Mas tem que botar mais ônibus aqui. Uhum. Aqui necessita, a população cresceu, né? E tem aí, quando não tem esse, 15 minutos de caminhada? Com certeza, minha filha. É. Com certeza. Ou mais. Viu, meu amor? Obrigada por ter conversado com a gente. Bom dia para a senhora. Bom feriado. Amém. Pois é, Cazé. O pessoal conversando aqui com a gente. Ela que teve que andar 15 minutos para conseguir pegar o ônibus para ir para a igreja nesse feriado. A gente está vendo que essa é a realidade de outros moradores, mas o que eles alegam é isso, que esse é o único, a única opção de ônibus que está entrando aqui no Barro Duro, normalmente, né, em dias normais, é o Estação Mussurunga. E que, por causa dessa situação, né, da morte de Piolho, que seria suspeito aí de envolvimento com o tráfico de drogas, né, essa informação desse suposto toque de recolher, essa mensagem que foi passada aí para os moradores, é que mudou essa questão da rotina. A única linha que passa aqui no bairro não estava circulando por aqui. Como eu disse, ontem à noite, a repórter Alicia Fontinelli, ela esteve aqui no bairro, né? Ela entrou ao vivo, mostrando aqui na programação da TV Aratu, que após o enterro, como você leu aí na mensagem, né, que o comércio poderia abrir após o enterro de Piolho. De fato, alguns estabelecimentos, como mercadinhos, já estavam funcionando. Hoje pela manhã, a gente ainda não tem como saber, porque é bastante cedo, né? Hoje é feriado, então a gente não sabe se esse pedido, né, essa recomendação ainda está valendo aqui no bairro, mas o que a gente percebe ainda é um impacto com relação ao transporte público. A gente viu um ônibus da Integra descendo aqui, né? Mas todos os moradores que subiram falaram, olha, eu não vi o ônibus descendo não, a situação ainda está complicada. Aquela senhora que andou por 15 minutos até aqui o CIE Aeroporto para conseguir o transporte coletivo. Então, existe ainda essa dificuldade grande aqui com relação aos moradores que já enfrentam a dificuldade normalmente, já que o Estação Mussurunga é a única opção que eles têm. O bairro, Cazé, é um bairro grande. Raimundo Carvalho estava me falando, olha só, ela andou aqui, tem gente que está andando 15, 20 minutos, mas tem gente que vai ter que andar muito mais, porque é um bairro bastante extenso aqui, né? Pertence a Salvador, fica aqui nessa região da SEASA, então a ausência do transporte acaba impactando bastante na rotina de quem tem que andar muito para conseguir um transporte coletivo, Cazé. Muito obrigado, Lorena Dias, sempre pontuando com muita credibilidade a informação. A imagem ao vivo é do nosso repórter cinematográfico, Raimundo Carvalho. No canto esquerdo da tela, você confere a imagem do super drone aqui, da TV Aratu. E eu quero mandar um abraço para o pessoal do bairro... Eu não conhecia esse bairro, não. Barro Duro, né? Eu não conhecia. Um abraço para vocês. Podem contar com a gente aí, com a nossa solidariedade, com a nossa cobrança de melhorias para todos vocês, não só com relação à segurança, mas também à infraestrutura. Então eu apelo aqui, eu peço aqui a ajuda do meu amigo, o coronel Paulo Coutinho, comandante-geral da Polícia Militar do Estado da Bahia, por tabela, claro, o Mangangão, que é Jerônimo Rodrigues. Um abraço para o governador, pedindo que ele dê mais atenção aí. Ô Marcelo Verne,
Você é 10, você é 1000, adoro o seu trabalho. Dá uma olhada aí também no Barro Duro, junto com a Heloísa também, que é delegada-chefe da Polícia Civil. Aliás,